Olá pessoal, eu resolvi então que nós vamos catar o café do sítio. Nós vimos bastante café aqui e apesar de estar um pouco fechado o mato, nós vamos então hoje catar o nosso café aqui no sítio. Para isso eu vou então mostrar aqui para vocês, olha só. E eu vou mostrar aqui para vocês como é que está o nosso café, olha só. Olha só aqui. Olha só que delícia de café. Então não podemos deixar passar esse café. Vamos aqui então mostrar para vocês. Que delícia. Café aqui em São Benedito, Ceará. Só que no processo de catar o café, nós temos dois grandes perigos. Um é a presença de cobra, que o mato está fechado. Ou ainda a presença de maribondo, né? Tem bastante vespa aqui. Esse inseto é perigoso, porque ele pode picar. Mas nós vamos aqui no desafio de catar esse cafezinho e vamos mostrar tudo para você. Olha só o nosso perigo aqui, ó. O café está cheio de maribondo. Então esse é o nosso maior desafio, catar o café sem levar as ferroadas. Bom, para isso então, eu tenho duas ajudantes aqui comigo, olha só. Nós vamos precisar então do cesto, vamos catar a moda antiga. Fala aí ajudante, está preparada? Tudo bom? Vamos começar então o nosso trabalho. Para dar volume, né? Ai, não dá para conhecer, não. Falei, ajudante, você já foi ferroada por um maribondo? Não, ainda não. Graças a Deus. Ah, que bom. E aí, alguma cobra já te pegou aqui no sítio? Ainda não. Que bom. Eu espero que não. O maribondo rasgou, mano. Olha, já chama. Duas horas depois. Então vamos ver aqui como é que tá a produção. Olha que delícia, hein? Ó. Deve ter muito no chão, viu? Não é bom, apanhar logo. Que delícia! Já se deixar aí, não. Show de bola. Não tem nada. Ha ha.
Olha só, carioca colhendo café. Muito bem. Mostra aí que você tá catando. Cadê o balde? Aqui. Vira pra frente, eu não tô vendo. Deixa eu ver. Cadê? Aqui. Ah, entendi. Isso, cata o café aí pra tua avó ver. Quando ela chegar, vai ter café pra tomar. Coisa mais linda. Cata o café, meu filho, cata. De um em um. Amanhã a gente termina. E o povo emaranhado no mato catando café. Ui. Olha o que temos aqui. Uma jaca, jaca dura. Vamos parar então para lanchar. Olha o cheiro. Encontrei outra faca. O povo à espera da jaca. Segura aqui, vamos botar no chão. Uou! Então vamos agora fazer a degustação. Vou limpar esse. Achado de hoje, jaca dura. Tá boa, hein? Tá muito doce. Tua mãe vai babar. Delícia. Tá bom. Nossa colheita parcial. E aqui é uma saca de café. Segunda saca de café. Show de bola. Muito bom. Achados do dia. Temos mais banana. Olá, meus amigos. Nosso resultado aqui da colheita do café. Qual foi a medida? Quanto deu? Um alqueire, 16 medidas. Um alqueire de café. Deu trabalho, hein? Foi o dia todo. Suamos a camisa. 16 medidas. Fala aí, eu só estava inspecionando, não suei nada.
Show de bola. Temos aí café pro restante do ano. Nem colheu tudo ainda, né? Mais ou menos a metade. Tá na metade ainda.